Parente. Aí galera, olha o tamanho do trem. Vamos medir de assim agora. Ó. Tá vendo? Olha o tamanho dela, ó. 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 Tá vendo? Ó? Tá aqui, ó. 5:14. Ó, ó que torinha, linheira. Olha só como é que a bicha tá padrão. Só que é aquela, né? Se tiver um arame aqui, complicou. Mas no caso aqui, ó, tá tendo, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis torinhas pra levar. Os meninos já era pra estar aqui, pra pegar aqui com o caminhão aqui com a bichinha, e essa daqui nós vai tentar fazer o suai do caminhão, com a ziga, com a vangarina, com tudo. E chegar o bambu aqui. Aí nós tava limpando ali, ó, que vocês viram a rede de energia ali, como é que ficou. Rebentou tudo. Então, agora nós tá se pirulitando. Beleza? Então estamos vindo nessa. Valeu! Aí galera, ó, não é isso aqui também, ó. Deixa eu explicar pra vocês aqui rapidinho. Isso aqui é tudo com liberação, tá? Isso aqui não é nada irregular, não. Isso aqui é tudo por dentro da lei. E olha pra vocês verem, ó, o que o vento fez, ó. O vento arrancou ela, não foi derrubada. Pode ver que não tem sinal de pá carregadeira, tem sinal de nada aqui, ó. Ó, pode ver que foi a força do vento que arrancou ela, ó. Tá vendo aí, ó? Então, não dá pra acreditar. Olha como é que é o jardim aqui, ó. Lugar bonito da bexiga, ó. Ó o IPzinho ali, ó. Lá embaixo tem um outro dele também, ó, que vai precisar tirar. Tem um IP, tem um, tem dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Ah, tem uns 50 IP por aí espalhado aí, ó. Ó, tá vendo? Mas se é meu também não tirava, não. Só que nem aconteceu aqui, ó, nesse caso, ó. E a rede trifásica lá em cima, a Copel também já desligou, tá tudo liberado aqui pra baixo, ó. Aí na hora que caiu, o cara queria que nós vinha. Eu falei, você tá doido, rapaz? Mexer com esse negócio de instalação aí, você tá querendo que nós vira carvão. Mas é isso aí, agora nós tá se pirulitando, esperar os caras chegar e ver o que nós vai fazer aqui agora, pra ver se nós carrega esse trem e leva embora. Beleza? E pagar o homem também, né?
Vai, Eliezer. Você acha que é bom nós dar um pulinho lá no Trompeta de Vaias pro Nevoy? Hã? Faz isso não.